estou aqui na Bosch. Gente, eu tenho certeza que essas ferramentas vocês já me viram usando, né? Então, vocês estão super familiarizados com tudo isso aqui como eu estou. Eu estou aqui do lado da Bruna e ela vai me contar sobre um lançamento da Bosch. É isso aí, Gabi. Aqui é a Bosch Go, nossa nova parafusadeira, tem 3,6 volts e ela funciona aqui com controle de torque de 6 posições. Ele vai até 5 newtons, então ela é bem forte. Além disso, ela tem carregador aqui USB, igual o nosso de celular normal, ela vem com um cabinho e ela funciona sob pressão. Para baixo aqui selecionado, você vai parafusar e para cima você vai desparafusar. No meio, você pode usar ela como chave de fenda normal. E é super fácil. Colocou para baixo, pressionou, já vai funcionar, já vai parafusar ou desparafusar. Quer tentar? Vamos testar então. Ó, gente, vou testar, hein? Ó, e vou falar uma coisa, gente. Isso daqui cabe na bolsa, mulherada, ó. Então... Gente, é muito fácil, ó. Yes, ó. Gente, é demais. Testado e aprovado, né, Bruna? Chegou, gente. É isso aí, gente. Ó, mulherada, não tenha medo de colocar a mão na massa, pegar nas ferramentas e, ó, dá uma olhadinha aí que eu tenho um monte de vídeo para você poder usar essas ferramentas. Tchau, Bosch. Essa é minha.